62 gramas de ouro, pessoal. Enriquei. Ó, deu um sinal aqui. Segura aqui. Segura aqui, Lázaro. Deixa eu cavar aqui pro pessoal ver o que é. Um sinalzinho aqui, deixa eu ver o que é. Onde foi? Aí, está duro. Tá. Um grampo, ó. Dá pra ver? Dá pra ver. Grampo de cerca. Bora, pessoal. Ó, pessoal. Tá dando um sinal nobre aqui, ó. Sinal nobre aqui, ó. Você tá vendo aqui, Latando? Oh. Um preguinho aqui. Tô vendo. Se o sinal vir pra cá, é porque é ferro. E tá vendo a barrinha de ouro? É nobre. É, se vir pra essa barrinha de ouro, é um sinal nobre. Pode ser ouro, pode ser chumbo, cobre ou alumínio. E se vir pra cá, é só ferro. Aqui tá dando, parece, ó, deu sinal nobre, ó. Ninguém sabe o que é, eu vou cavar pra ver. Cave lá, Latando, pra não ver. Uma latinha de Coca-Cola. Cerveja? Parece que é de Coca-Cola. Pepsi? De Pepsi. Ferro. Ferro. Cheio de ferro aqui. E essas pedras afloradas aqui, ó. Né? Vale a pena você investir lá, Latone, naquele X que Sabino falou que é X pra turmalina. É. É. Vai que... Se for turmalina verde, hein? Ferro. Ferro. Só cava se dá um sinal nobre. Se não der sinal nobre, não compensa, né, Latone? Vale a pena investir, viu? O cara fala que não é nada, mas aquela linha é forte, aquela linha lá, viu? Pode, né? Pode ter alguma coisa. Ó. Oh. Tá dando um sinal nobre aqui, ó. Deixa eu cavar aqui pra ver que trem é. Segura aqui. Vai que tem alguma coisa, né? Se não for, tá latinha de cerveja, né? Olha, velho. Olha aí, velho. Será que é ouro, bicho? Ah, rapaz, tem ruim, uma 100 gramas aqui, Latão. Fazer o teste lá em casa, olha. Bambu rei. Bambu rei, pessoal. Vixe, velho. Bambu rei. Deixa eu ver se não tem mais, Latão. Passa aí. Os quase eu metia a picareta em cima e cortava ela, você viu? Tem mais não. Rapaz, olha que lindo. É o que? É uma pulseira? Uma corrente, ó. Tá inteirinha, não tem feixe não, ó. Ó, tem uma carinha. Tá vendo? E deu o que aí, material nobre?
É ouro. É ouro? Vou fazer o teste lá em casa, eu acho que é. E uma pulseira. Uma pulseirinha. Moço, se for ouro, eu tô bom, ó. Isso é antigo, né? Parecendo de cigano. Tá parecendo de cigano, velho. Bora, pessoal, testar a primeira corrente. Cadê, gente? Com não sai ruim, viu? Primeira corrente. Agora, o crucifixo, o pingente. Gente, a pulseira agora, a pulseira, a pulseira, esse anelzinho eu acho que não é ouro não, pessoal, vou botar ele aqui, eu acho que não é ouro não, ou ele é ouro, testar também, acho que ele não é ouro não. Agora pega o reagente e bota. Aí, pessoal. A aliancinha apagou na hora. E os outros três ficou, que é a pulseira, o pingente e a corrente. E aí embaixo, que era a aliancinha, já foi. Ouro! Agora eu vou pesar, pessoal. Pesar pra ver quanto dá. Tá oscilando que aqui. Tá irregular. Só dá uma aperta a tara aqui. Tara. Tá oscilando. Mas parou, não. Tá oscilando ainda. Peraí que eu vou dar um jeito. Ah, agora. Agora parou. Gramas de ouro, pessoal. Enriquei. Só que não, pessoal. Só que não. Essa correntinha aqui já é minha há muito tempo. Essa pulseira também. Muitos anos que me acompanha. E aí, pessoal, foi um vídeo fake. Eu fiz esse vídeo na intenção de dizer como é fácil fazer um fake. Você pode pegar uma pedrinha, pintar um chumbo, um pedaço de chumbo, pintar de amarelo, botar debaixo da terra e dizer, ó, deixa uma pipita. Você pode pegar um bocado de pedra sintética de plástico mesmo, se tem umas pedras que vende, parece joias preciosas, tem azul, verde, vermelha, eu já vi vídeo assim, o cara bota uns barros, uma argila, bota assim no barranco, ele fica a talhadeira lá, eu acho que ele bota um pouquinho de cimento para ficar mais duro, rapaz, cada fake, o povo acredita, muitas visualizações, muito inscrito, o fake, mas eu prefiro ficar com os meus poucos inscritos e fazer vídeos verdadeiros, não é verdade? Nunca vou fazer fake. Se for pra ganhar inscrito, eu prefiro fechar teu canal, acabar, mas fake eu não faço. Se vocês viram mostrando alguma coisa, é porque é verdade, pessoal. Jamais vou mentir no canal, não vai existir. E se eu achar alguma coisa de valor e eu não querer mostrar, aí não é mentira, né? Não quis mostrar, mas o que eu mostrar é verdade. Então, pessoal, só fiz esse vídeo pra dizer que existe muito fake por aí. E hoje o povo dá valor às mentiras, né? Do que às verdades. Mas estamos juntos, pessoal. Vamos até o final aí. Fazendo vídeo verdadeiro, vídeo verídico, né? Então é isso aí, pessoal. Gostaram do fake? Eu fiz um fake amador, viu? Porque se eu fosse fazer um fake mesmo assim, eu fazia um trem de luxo, pra todo mundo acreditar. Eu fiz um fake assim meio amador rápido, porque eu tava fazendo pesquisa lá, pro lado lá da ladeira lá da gameleira, daquela serra lá, e aconteceu um tempinho assim. Eu falei, vou fazer um fake pro canal aqui. Um tempinho aqui, chamei o rapaz lá de onde da fazenda, ele
me ajudou a fazer esse fake. Foi rapidinho. Foi nada projetado, nada. Porque se eu queresse fazer um fake mesmo, eu fazia. Porque é muito fácil, pessoal. E as pessoas se enganam, né? Mas esse canal aqui não vai ter fake. Esse canal aqui só vai ter vídeos verdadeiros. Realmente é ouro. 62 gramas. Troquei num carro esse aqui. Num Fiat, num Uno. 14 mil na época. 62 gramas. Então valeu, pessoal.